Fala galera, começando com vocês o primeiro Piadas Ruins com One Piece. Esse vídeo foi inteiramente baseado no vídeo do vlog Casa do Kami. Eu tava assistindo ao Piadas Ruins Dragon Ball, falei, quer saber? Eu acho que eu vou fazer isso com One Piece. Afinal, eu entrei pra esse mundo de One Piece fazendo piadas ruins com One Piece. Não sei se o pessoal se lembra da época do One Piece da zoeira, vixi. Então, se você quer rir, fecha esse vídeo, você não vai rir. São piadas ruins. Talvez você ria, não vou prometer nada. Então é isso aí, se quiser continuar assistindo aí que vamos ver o que vai dar. Onde o Law foi tomar banho? No Bathroom. Qual o filme que o Zoro não achou para alugar? O Caminho para El Dourado. Por que o Bug virou um cavaleiro? Para conquistar uma Bug Dama. O Luffy ganhou uma roupa, mas ele foi lá trocar. Por quê? Porque ela não coube. Por que que as garotas não gostam do Aokiji? Porque ele dá um gelo nelas. Por que que a Nami nunca deixa o tesouro dela dentro do navio? Porque ela tem medo que a Nico roube. Nossa, essa doeu, hein? Por que que a Nami nunca gostou de fazer exercícios? Porque antes de fazer exercício ela precisa alongar. Qual o programa de televisão preferido do Frank? Show do Tom. Por que que a Vivi não acredita em vários deuses? Porque Alá basta. Qual é o pirata que sarava todas as doenças? O couro. Qual é o boi que confunde todas as cores? O Dalton Nico. Por que o Lute quebrou um jarro de vidro? Porque ele queria ver o caco de vidro. Por que que um cara da Ship Nine estava se sentindo mal? Porque ele estava com uma dor. Oi, oi, oi! O que que o Kizaru foi fazer na 25 de março? Ele foi vender borsa ali no Shopping Oriental. Ai, essa doeu, hein? Qual a fruta preferida do Luffy? A mexerica, porque ela tem gomos. Qual é a música que o Enel adora cantar no banho? Como uma deusa, você me mantém. O que o Kinemon tava fazendo esfregando o chão do Sunny? Ele tava lá, vano. Entendeu? Vano, vano, lavando, lá, vano. Não? Por que que o Gaimon gostava do Kiko? Porque ele era o tesouro da mamãe. O que o Pel foi fazer numa casa noturna? Ele foi lá pra dançar. Bomba, para dançar isso aqui é bomba, para mexer isso aqui é bomba. Qual é o cantor preferido do Enel? É o Eminem. E a música? Rap God. É isso aí, chega de piada ruim, eu vou ficando por aqui. Se você não riu, eu falei que você não ia rir. Não sei por que você assistiu até aqui, eu te disse. Mas se você riu, então deixa seu joinha, compartilha com seus amigos. E quem sabe, se você tiver alguma piada ruim também, manda lá no Facebook, lá, facebook.com/vlogdoace, e manda lá a sua piadinha ruim. Quem sabe eu não faça um segundo vídeo de piadas ruins, se bem que não tá ótimo já, né? Acho que chega de piada ruim, né? Sei lá, vocês que decidem. E é isso aí, tchau.